Nós acreditávamos que o Brasil do futuro estava sendo gerado naquele instante, na frente dos nossos olhos. De repente, no nosso futuro, apareceu uma menina chamada Guida. Eu cansei de ser tratado como um bicho. Teodoro é seu irmão. Eu quero que é meu, Orestes. Teu? Não, ele não é meu irmão. Tu conhece o Júlio? É meu marido. Prazer. Não sei se é bom pra Guida ter uma amiga assim, mais velha. Na internet, às vezes eu converso com algumas pessoas. Também tem uma coisa pra te contar. Transei com o Teodoro. Como é que é? A senhora soltou um assassino. Eu acho que tem alguém me seguindo desde que eu saí de Cruz Alta. Você tá completamente paranoico. Tira o biquíni pra ele ver. Você tá com a câmera aí? Agora eu tô andando pra cima e pra baixo com esse cara. Mas é claro, sou advogada dele. Tu quer mesmo que eu vá embora? Há quanto tempo tu te encontra com essa piranha? Não vou te explicar nada, Márcia. Eu quero falar a verdade. Tu tá louco? Sai dessa casa. Escuta, eu tenho que falar, calma! Sai dessa casa! Matei ninguém.